Professores da rede municipal realizaram durante o dia de hoje uma manifestação no centro de Novo Hamburgo. Entre as reivindicações estão aumento dos salários e políticas de prevenção do adoecimento dos professores. A luta dos professores é por melhores condições de ensino e de trabalho. Com faixas e panfletos, eles chamaram a atenção dos hamburguenses bem no centro da cidade. A paralisação das escolas municipais complementa a greve de 3 dias, que iniciou ontem, proposta pelo CEPERS, Centro dos Professores do Estado do Rio Grande do Sul. Que é uma caminhada de discussão, não só salarial, mas também questão de estrutura e de saúde do trabalhador. Nós temos uma pauta que está aí a mesma há mais de 4 anos e em função do não diálogo que nós tivemos com a administração pública, nós estamos aqui na praça para demonstrar nossa insatisfação. Participaram da manifestação professores da rede municipal e estadual de Novo Hamburgo, além de alunos e a comunidade. De acordo com a presidente do Sindicato dos Professores do município, 100% das escolas municipais aderiram à greve no dia de hoje. E esse ato aqui é uma aula pública. Nós teremos diversas atividades que demonstrarão para os nossos administradores e para os nossos colegas, também para a comunidade hamburguense, o quanto é importante valorizar a educação com ações reais. Ações reais são cumprimento de leis, são adequação das escolas de forma que a estrutura seja adequada, de qualidade. A nossa intenção é poder dialogar com o nosso prefeito Luiz Lauermann. Atualmente, o prefeito Luiz Lauermann se encontra em Brasília, por isso não falou a respeito. O secretário de Educação de Novo Hamburgo, Alberto Carabarral, disse que existe uma comissão de negociação formada por professores do município e diversas secretarias que discutem regularmente essas reivindicações dos professores. Segundo ele, a secretaria sempre esteve à disposição do Sindiprof para diálogo. Durante a tarde, a manifestação dos professores se estendeu da Praça do Imigrante para a Câmara de Vereadores e depois até a Prefeitura de Novo Hamburgo.